Fala aí pessoal, aqui é o Marcos e esse é o Tem Alguém Assistindo e hoje eu vou falar os lançamentos dessa semana na Netflix. Como sempre, eu separei os 5 melhores filmes e séries que chegam entre 27 de dezembro agora de 2021 e 2 de janeiro de 2022 que vocês provavelmente vão querer ver. E quem quiser ver a lista completa com os mais de 20 lançamentos da semana, porque vai chegar bastante coisa, o link vai estar na descrição e no comentário fixado. E lembrando que no final desse vídeo aqui eu vou deixar a lista do vídeo para vocês tirarem print e não perderem nada. Aí na tela estão aparecendo as minhas redes sociais, quem quer ter um contato mais próximo comigo é só ir lá e me seguir que eu tô esperando por todo mundo. E antes de continuar, eu quero te pedir para se inscrever aqui no canal, tem vídeo aqui todo dia e eu tenho certeza que você vai gostar. Então, bora pro vídeo. Dia 29, quarta-feira, chega Café com Aroma de Mulher, nova série romântica da Netflix com o ator William Levy, que inclusive eu já fiz um vídeo dessa série aqui no canal. Neste remake da novela clássica de 1994, vai contar a história de amor entre a apanhadora de café Gaviota e Sebastian, herdeiro da aristocracia cafeeira. Dia 31, sexta-feira, chega Fique Comigo, a nova série de suspense da Netflix baseada nos livros do famoso Harlan Coben, que inclusive tem várias séries dele na Netflix já, então se você é um fã desse autor, fica de olho. Nessa série, o que três pessoas tão diferentes podem ter em comum? Todas elas são assombradas por um acontecimento que mudou suas vidas. Stuart Green, um pai de família viciado em frequentar boates e striptease, desapareceu sem deixar vestígio. Ainda na sexta-feira, dia 31, chega A Filha Perdida, novo filme original da Netflix com a vencedora do Oscar Olivia Colman como protagonista, junto com a Dakota Johnson, famosa pelo filme 50 Tons de Cinza. Nesse filme, as férias pacatas de uma mulher à beira do mar mudam de rumo depois que sua obsessão por uma jovem mãe hospedada nas proximidades traz à tona antigas lembranças. E também na sexta-feira, pra finalizar o seu sextou, chega a tão aguardada quarta temporada de Cobra Kai, uma das mais esperadas do ano, com certeza. Nessa quarta temporada, décadas depois da competição que mudou suas vidas, a rivalidade entre Johnny e Daniel está de volta nessa continuação da trilogia de Karate Kid. E pra finalizar a lista, no sábado, dia 1 de janeiro de 2022, chega um dos melhores filmes que vi nos últimos anos, Um Lugar Silencioso. Nesse filme, isolada do mundo, uma família precisa viver em completo silêncio, já que qualquer barulho pode atrair criaturas alienígenas assustadoras. Mas e aí, curtiu essa lista? Vai querer ver algum desses filmes ou séries ou vai deixar pra lá não curtiu tanto assim? Comenta aí pra gente saber e bora conversar sobre elas. Lembrando que aí na tela estão aparecendo as minhas redes sociais, quem quer ter um contato mais próximo comigo é só ir lá e me seguir que eu tô esperando por todo mundo. E também quero te lembrar de dar o like no vídeo e caso tenha gostado do canal, se inscrever e ativar o sininho. Te vejo já já em mais um vídeo aqui no Tem Alguém Assistindo, é isso, valeu e até mais.